A Guiné-Bissau, situada na costa ocidental da África, a norte tem fronteira com a República do Senegal, a este e sul é partilhada com a República de Guiné-Conakry. Neste país pequeno, com apenas 36.125 km² e pouco mais de 1 milhão de habitantes, mas com grande riqueza e diversidade natural e cultural. Aqui vive pacificamente cerca de 30 etnias, cada uma com modos de exploração particulares dos recursos da biodiversidade, dos quais dependem em termos alimentares, econômicos e culturais. Este país possui uma rica culinária herdada dos antepassados, caracterizada por diferentes culturas gastronômicas e a riqueza dos diferentes pratos representativos das múltiplas etnias, no seio dos quais o pão de buli é um instrumento de cozinha comum a todas elas, sendo um instrumento de extrema importância para o segmento do paladar da comida na sua fase de preparação. Mas é pertinente salientar que existem outros utensílios como a caçarola, panela feita com barro, cabaça e muito mais. Os trajes, ritmos e danças tradicionais estão associados à gastronomia e estes são provenientes da biodiversidade. Sendo um povo com várias etnias e culturas, são portadores de diversidades dos pratos atrativos e nutritivos, como caldo de chabéu, caldo de mancara, cigá, caldo branco, pichipachi, poportada, brinde, unqué, candirba de mariscos, ungoma, umach, lalu, unto, jambô, futi, achek, moni, katoré, kudanan, konyano, eba, Kukudune, entre outros. O hábito alimentar está intimamente ligado à biodiversidade. Biodiversidade agrícola, marinha, da fauna e da flora selvagem. A utilização da dieta alimentar de vários ingredientes e produtos derivados da flora e da fauna marinha e silvestre permitiu à culinária guinense ter um valor não só cultural e social, mas também econômico e ambiental. A Guiné-Bissau tem um patrimônio genético agrícola ancestral. O primeiro arroz, Oriza glaberina, que veio do Níger há 3 mil anos atrás, passando pela Gâmbia, chegou à Guiné-Bissau. E nós somos considerados uma sociedade orizícola. Tive a oportunidade de ir para o interior e ter acesso ao chamado serviços dos ecossistemas. É o único país, gambas aqui em Bissau, quem vende gambas é o pobre. Eu vou a 10 km daqui e compro 50 kg de ostras a 5 mil cefás. A gastronomia tradicional guinense é caracterizada por paladares intensos e apimentados, onde o sal, o limão e a malagueta são condimentos indispensáveis. O arroz é a base principal da alimentação dos guinenses, ao qual se adiciona o mafé, nome atribuído aos caldos e molhos. Em certas etnias, como no caso dos fulas e dos mandingas, que habitam zonas mais secas no interior do país, o arroz é substituído pelo milho preto, milho bacil, fundo ou tubérculos vários, como mandioca, inhame, manfafa, batata doce e outros, produtos de maior valor nutricional. O chabéu e o óleo palma são as gorduras vegetais utilizadas por todas as etnias da Guiné-Bissau. A mancara é outra oleaginosa empregue frequentemente em molhos. O peixe e os frutos do mar constituem as fontes essenciais de proteínas de origem animal. No que diz respeito aos legumes, recorre-se geralmente ao bagiti, à canja e ao jagatu para acompanhar o arroz e o mafé. Em algumas comunidades rurais é comum o uso de ramas e de folhas de plantas silvestres cultivadas nas quintas, como é o caso do bride e da jalonca,
utilizados na gastronomia tradicional crioula e das folhas da mandioca, da cabaceira, do tomate, do jambô e do nenebadagi. Estes vegetais funcionam como suplementos nutricionais, engrossando os molhos e atribuindo-lhes sabores particulares. As populações que vivem no mundo rural, de países como a Guiné-Bissau, ricos em biodiversidade, são as principais guardiãs desta biodiversidade. E não como outrora se pensava, que são quem destruem esta biodiversidade. Porque é desta biodiversidade que dependem para viver e cuja importância para o mundo inteiro é hoje reconhecida por todos. As populações que habitam nas zonas costeiras, como os bijagós, balantas, filupes e manjacos, recorrem geralmente aos frutos do mar e ao pescado, que consomem frescos, fumados ou secos. Destacam-se entre os mais usados o cacre, caranguejo, as ostras, o combé, o lingrom, o gandim, a cunturbeja e a carmuça, os camarões juvenis e as pequenas tilápias, vulgo diapet, capturados pelas mulheres nos braços dos rios. As populações do interior, em particular os fulas, mandingas e oincas, bem como os nalus, biafaras e tandas, recorrem a raízes tubérculos, folhas, flores e frutos silvestres como complemento nutricional. Destacam-se, entre outros, o inhame do mato, as folhas de cabaceira e muitas outras, que apanham no mato o onjon, o fole, o mandiple, o veludo, o mampatás e a miséria, com os quais confeccionam pratos e bebidas de paladares exóticos. Como o realce do paladar típico quiniense, usa-se com frequência o cacequé, a escalada e o joranchi, obtidos por métodos artesanais de conservação do pescado e do marisco. Do caldo de chabeu com manga verde, a poportada de ostra com carne de porco salgado, passando pelo unto de carne com folha de mandioca, até ao brinde de fundo com porco espinho, sem esquecer o exótico badagi de siticulite, o moni de milho preto, a canja de cacre com escalada. No come kiki de nós, Maria e Tembalo. No come kiki de nós, Maria e Tembalo. No come comida de chom, Maria e Tembalo. No come comida de chom, Maria e Tembalo. No cura come senhor de terra, Kilko temida. No cura come senhor de terra, Kilko temida. Se por cortar um pão na mato, Tibu cortom pona matu, Tibu som ya outro. Tabu corta tarafina mar, Lago pista pari. Tabu dana tarafina mar, Lago pista pari. Inigena. Os guinenses, na sua alimentação, para celebrar e festejar momentos importantes da sua vida e da sua história, recorrem com engenho e arte à rica biodiversidade que ainda dispõe, fruto de uma natureza farta e generosa. Bye.
pensamos.